Beleza, cambada. Seguinte, eu já havia dito, quando aconteceu o problema com o Museu Nacional, que eu ia debater. Eu não esperava que eu fosse debater antes sobre o Jair Bolsonaro, para depois vir falar sobre o Museu Nacional lá no Rio de Janeiro, né? Bom, o motivo de eu querer falar sobre o Museu Nacional é para eu falar de outros descasos, só que vinculados à tecnologia. Já tivemos outros casos também, por exemplo, o Instituto Butantan, que pegou fogo também, Museu da Língua Portuguesa e tal. E assim, eu nunca fui no Museu Nacional, tá? Primeiro porque eu não moro no Rio de Janeiro, segundo que eu nunca fui no Rio de Janeiro. Eu estava combinando com os amigos de ir, e se eu fosse, iriam me levar no antigo estado da Guanabara, que foi a capital do Brasil. Eu queria conhecer esse museu. Queria conhecer outro museu também que eu não vou mencionar, né? Vai que, né? Em 2013 eu fui para Goiânia e eu queria ter conhecido o Distrito Federal também, não deu também para eu poder conhecer, e ainda bem que não deu por hora. E, por exemplo, quando foi lançado o jogo Wonder Boy, eu estava em Florianópolis. E quando eu estive lá, me levaram no Museu de Arte Moderna, que eu acho uma merda, muitas vezes a arte moderna. E eu conheci também a Casa do Governador, e galera, um lugar bonito, sabe? Tem muita coisa lá que, por exemplo, a primeira lâmpada que acenderam em Santa Catarina. Sabe? É o tipo de coisa que não dá para se perder. Sim, é inadmissível a perda daquilo. Eu vi até umas rachaduras lá, assim. Eu fico olhando e falando, gente, precisa ter verba para poder cuidar de um lugar desse, porque é extremamente importante. Tanto que o pessoal que faz, são os curadores do lugar, é os mesmos que, por exemplo, são curadores lá na Praça da Sé, sabe? Eles saem dali, de Florianópolis, vão para lá para poder cuidar desses monumentos históricos. Eles têm todo um estudo para poder usar material. Por exemplo, tem tinta que eles me falaram que usava-se óleo de baleia e hoje não dá para usar, né? Porque é questão de crime. Então eles têm que substituir por outro material. Envolve todo um estudo. Então, assim, você vê que por isso, assim, tinha muita coisa lá que estava obra inacabada, porque falta recurso financeiro para poder manter. Então, assim, eu aproveitei a ocasião para falar de coisas assim que acontecem na área da tecnologia no Brasil e estão jogadas às traças. Por exemplo, o Santos Dumont, aquele supercomputador. Gente, ele foi desligado por falta de verba para poder pagar energia elétrica. Sabe? Gente, não se desliga um supercomputador. Boletins meteorológicos são feitos utilizando ele. A gente teve que passar a pagar para os Estados Unidos para poder fornecer boletim meteorológico aqui para o Brasil. Qual que é o sentido de pagar para lá para poder fornecer daqui, sendo que a gente já tinha aqui? Teve que ser desligado. A ocasião que eu quis aproveitar realmente foi a questão do Museu do Computador, que assim é o maior museu de computador da América Latina, que eu conheci na época do Linux. Quando eu conheci Linux, em seguida eu conheci o Museu do Computador. E eu queria muito conhecê-lo. Em 2008 eu trabalhei em uma escola de informática e a turma de hardware eu estava organizando para poder levá-los em excursão para o Museu do Computador. Pô, eu ia conhecer o Museu do Computador também e ia levar os alunos. Procurei, entrei no site e eu vi o museu estava fechado. Sabe por quê? Porque o museu nunca recebeu ajuda financeira do governo. Eles faziam tudo do próprio bolso. Tiveram que fechar porque não tinha como manter mais o lugar. Sabe, aí isso que eu acho absurdo. E agora o que acontece? 10 anos depois, agora eles estão lançando uma campanha no Quicante para poder tentar reabrir o museu, gente. Eu vou deixar até o link na descrição, quem quiser contribuir, ajuda os caras, é importante. Mas isso é que me irrita, a gente é que tem que contribuir para manter um museu tão importante desse funcionando. Enquanto que a Lei Rouanet vai lá dar 4 milhões e meio pro Luan Santana, um sujeitinho sem graça igual o Luan Santana, pra ele fazer as turnês dele, de shows dele. Os shows nem iam ser de graça, sabe? É isso que me irrita, é dinheiro público. Era para ele fazer show, o show nem é de graça. É uns ingressos que custam aí 100, R$ 150. Sabe, ainda pra ouvir umas musiquinhas bregas ainda. Eu paguei para poder entrar na Casa do Governador. Eu tenho até hoje aqui, ó, a entrada do lá. E eu paguei, gente, R$ 5 para poder entrar lá. R$ 5, enquanto o show do Luan Santana, um sujeitinho sem graça igual aquele, é uns 100, R$ 150 ou até mais caro. Pra ouvir umas musiquinhas bregas igual aquela. Ah, a Maria Bethânia recebeu dessa Lei Rouanet 1.300.000 pra ela, durante um ano, ficar recitando poeminhas num blog dela. 1.300.000. Enquanto as coisas que são importantes mesmo pra história do Brasil, como o próprio Museu Nacional,
a casa do governador, o supercomputador Santos Dumont, o museu do computador. Estão lá, ó, jogado às traças, né? Eu acho muito errado isso, esse descaso que aconteceu. Então eu quis parar para poder fazer esse vídeo, explicar esse caso do Museu do Computador, que eu acho o Museu do Computador importante. Eu vou deixar o link na descrição do canal dele também, que parece que agora é o José Carlos Valle, se não me engano o nome dele. Ele tá iniciando fazendo uns vídeos, e na quinta vai ter o primeiro vídeo que eu assisti no Museu do Computador, que foi num DVD da Digirati. Beleza? Então eu quis passar só para poder falar isso, tá bom, galera? Procurem conhecer o Museu do Computador. Se puder ajudar, vamos ajudar os caras. E vamos esperar alguma coisa, né? Do futuro governo contribuir para essas partes. Corta essa lei Rouanet, pega essa grana e investe nesses lugares. É isso que eu quero ver. Então é isso, um abraço e falou.